voz de quem produz. Olá, bom dia. Começamos agora o especial Perspectivas 2021. Hoje falando sobre o mercado imobiliário em Rio Preto. E para isso eu recebo o diretor regional do Secovi, do Secovi São Paulo, o Sindicato da Habitação, Thiago Ribeiro, que vai conversar comigo sobre as perspectivas para o setor imobiliário em Rio Preto em 2021. Thiago, você já está aparecendo aqui na live. Obrigado pela sua participação, pela disponibilidade, por aceitar esse convite. Gabriel, primeiramente, um bom dia, uma ótima semana a todos. Obrigado pelo convite de participar desse webinar. Esperamos aí trazer um pouco das perspectivas do mercado imobiliário para 2021 aqui na nossa região. É isso aí. Obrigado pela participação. Obrigado pelo Secovi por disponibilizar aqui o Thiago para conversar com a gente. E a gente começa, é claro, falando, né, retomando o que aconteceu em 2020. Né, com a pandemia, o ano de 2020 foi um ano extremamente desafiador para todos os setores e para o setor imobiliário não foi diferente, né, também foi impactado. Né. Mas, Thiago, é correto a gente dizer que a recuperação do setor imobiliário tem sido mais acelerada? A construção civil, por exemplo, não parou e foi um dos setores que fecharam o ano passado com saldo positivo de vagas de emprego em Rio Preto, não é mesmo? Correto, Gabriel. O impacto foi sentido logo de cara no começo da pandemia, mas alguns posicionamentos do governo com a redução da taxa Selic impactaram em juros de financiamento habitacional menores. A cultura também, por conta da pandemia e a relação do trabalho home office, distanciamento social, impulsionaram as pessoas a buscarem novas moradias, né? Então, isso aí ajudou bastante o mercado imobiliário. E por se tratar de essencial, né, ajudou a alavancar vendas futuramente. Certo. E a pandemia trouxe alguma lição para o setor imobiliário em Rio Preto? E se trouxe, né, quais foram elas? Ah, foi bastante impactante na questão da revolução digital. É um setor que ainda tem carência nesse sentido, né, de entender melhor as necessidades dos clientes. A gente veio de uma recessão desde 2015, Gabriel, e essa recessão, essa demanda reprimida, ela teve esse alavanque agora em 2020, mesmo com a pandemia, por conta disso, essa lição que trouxe para a gente de entender melhor a necessidade do comprador, né? Sim, você comentou comigo um pouquinho antes da gente começar a live que no começo, com a pandemia, podia construir, mas não podia vender, né? E aí vocês ainda estavam entendendo os protocolos, né, que foram impostos, e a tecnologia veio para ajudar bastante nisso, né? Tem muita da dificuldade de poder vender, na verdade, não é que estava proibido, mas a assinatura da escritura digital foi consolidada apenas em maio, por exemplo. Isso é um dos pontos que deu o gatilho da evolução do mercado, né? Muitas vendas foram ocorrendo a partir daí. Então, a gente tem uma perspectiva muito boa de 4% da atividade de aumento no PIB, né, para esse ano. Mas tudo por quê? A gente teve essa lição dentro de 2020, esse desafio enorme que foi essa pandemia e ainda está sendo, e a gente tem que evoluir a cada dia e melhorar. Tem uma perspectiva da Selic de 200 mil novas carteiras assinadas no Brasil. Devemos chegar numa proporção aí perante a cidade de Rio Preto também. Certo. Thiago, e agora, com a chegada da vacina contra o coronavírus, né, a gente vê que as coisas estão caminhando para essa pandemia deixar de existir, né? E a gente, vocês imaginam, assim, no setor imobiliário, que com a chegada da vacina, isso traz mais otimismo para o setor? O que pode mudar daqui para frente? A questão da segurança, Gabriel, que é fundamental, né? A vacina pode trazer uma segurança, não só para o setor imobiliário, mas para a economia como um todo, as pessoas poderem gerar emprego, trabalhar, né, ter essa tranquilidade. E isso é o fundamental para a continuidade do trabalho do setor imobiliário. Tá certo. A gente termina aqui o primeiro bloco
do especial Perspectivas 2021 sobre o setor imobiliário. E a gente vai ouvir agora os depoimentos de alguns empresários do setor em Rio Preto, que falam sobre suas perspectivas, para suas respectivas empresas, né? A gente começa aqui com o Bruno Mendes Vilela, diretor comercial da MRV Engenharia. Depois vamos ouvir o Bruno Malvese, diretor executivo do grupo Imper. E por fim, nessa primeira parte, o Edson Tarrafi Filho, diretor da E+ Urbanismo. Então vamos lá com o Bruno Mendes Vilela. Bom dia a todos. Já são mais de 24 anos que a MRV, Plataforma de Soluções Habitacionais, está presente na cidade de São José do Rio Preto, auxiliando o rio-pretense a realizar o sonho da casa própria. 2020 foi um ano de grandes desafios para todos nós. Mesmo frente a uma pandemia sem precedentes, investimos fortemente no relacionamento com os nossos clientes, porém agora de uma forma remota, né, tornando a experiência de compra 100% digital. Seguimos fortes com o propósito de construir sonhos que transformam o mundo. Em 2020 também não podemos deixar de referenciar que superamos, as nossas operações comerciais em 30% na cidade de São José do Rio Preto, se comparado aí com o ano de 2019. A MRV acredita que 2021 será um ano de realizações e ótimas oportunidades para os nossos clientes. Com esse objetivo, estamos trazendo cinco novos lançamentos para a cidade ao longo desse ano, sendo um deles o condomínio de casas, Parque Lombardia, localizado na região da Represa. Serão sobrados de 3 quartos com suíte, né, lazer, infraestrutura completa de lazer e segurança 24 horas. Com este tipo de empreendimento, a MRV também traz a implementação de uma estrutura viária completa para a região, reservatório de água, obras de pavimentação de redes de esgoto, com investimento aproximado de 8,5 milhões de reais, e em paralelo a isso, criando também 600 novos postos de trabalho na cidade. Por esse e outros motivos, acreditamos que 2021 será um ótimo ano de oportunidades. Um abraço a todos. O ano de 2020 foi de grande aprendizado no mercado imobiliário. Houve um grande aumento de demanda e uma forte incorporação de tecnologia em processos que eram tradicionais. Nós mesmos aqui do Grupo Imper fizemos um lançamento totalmente digital em novembro, com assinaturas dos contratos todas feitas à distância, de maneira online, e foi um grande sucesso. Preciso ter em mente também que esse momento de pandemia ressignificou o conceito de casa própria para as famílias. As famílias começaram a procurar ambientes mais harmoniosos, com espaço, home office e contato com a natureza. A tendência para o ano de 2021 é a mesma. Com a facilitação dos financiamentos e a manutenção das taxas de juros baixas, há um movimento para investimento no mercado imobiliário e também as famílias procurando novos lugares para viver melhor. Acreditamos que o ano de 2021 será ainda melhor, com novos lançamentos e a nossa perspectiva é pelo menos dobrar o número de vendas em relação ao ano passado. Olá, não é novidade mais nenhuma que 2020 foi um ano de transformação forçada para as pessoas e para as empresas por conta do Covid-19. Porém, é praticamente impossível falar de perspectivas de 2021 sem olhar para 2020, seus fatos e seus efeitos e para onde isso impulsionou o mercado. A boa notícia é que o impulso foi impulsionado para cima. Segue três fatores. A mudança do comportamento do investidor, que está migrando o seu investimento para imóveis a fim de proteger o seu patrimônio. Outro motivo, outro fator, é a própria mudança de comportamento das pessoas e da empresa, que com novas tecnologias e mudança de cultura e maneira de pensar estão aceitando o trabalho à distância. Isso vai gerar novas demandas para compra e venda de bairros descentralizados, novos bairros planejados. E três, a diminuição dos juros. Com a diminuição dos juros, as pessoas vão conseguir, às vezes, migrar do pagamento de aluguel para pagamento da sua parcela própria, porque com juros mais barato diminui o valor da parcela.
e também o próprio investidor, que vai querer desaplicar, às vezes, seu dinheiro para investir na produção de imóveis, aumentando aí a demanda de imóveis no mercado. Ok? Obrigado. Tá aí os depoimentos do pessoal, né, dos empresários aqui da nossa região, que não só os da nossa região, mas também aqueles que têm empreendimentos aqui na nossa região. E agora vamos continuar o nosso bate-papo com o diretor regional do Secovi SP, Thiago Ribeiro. Thiago, algum comentário sobre as participações aqui que a gente acabou de ouvir? Não, mostra o tamanho da diversidade e o tamanho do mercado de Rio Preto, né? Empresários desse porte trazendo produtos e renovando e revolucionando cada dia mais. Isso é importante e é gratificante para todo mundo do mercado e principalmente para o comprador final, que é esse aí que vai ser beneficiado com tudo isso. Thiago, na semana passada, o Comitê de Política Monetária, o Copom, decidiu manter a taxa Selic em 2% ao ano, né, que é os juros básicos da economia que já vinham sendo praticados desde o ano passado. O que que isso representa para o setor imobiliário? Olha, Gabriel, a relação crédito imobiliário PIB, né, é uma das menores do mundo, do Brasil, em torno de 9%. Comparativamente, o Japão, por exemplo, 33%, a Europa, 50%, 60%. E você trazer essa taxa Selic para um patamar desse, ele impacta diretamente nos juros habitacionais. Então, nós hoje temos um dos menores juros habitacionais da história, e isso influencia direto na aquisição dos imóveis. Então, é fundamental a manutenção da taxa Selic, né, como propulsor de venda de imóveis para 2021. Acho que esse é o ponto fundamental. E falando justamente sobre venda de imóveis em 2021, a gente conversou com alguns empresários recentemente, até para outras matérias que foram publicadas aqui no Diário da Região, e alguns disseram que recentemente o setor imobiliário espera bater recordes de financiamento em 2021. O que é preciso para chegar a esse patamar esperado? A manutenção já do programa agora Casa Verde Amarela e novos projetos que podem vir a ter durante o ano vão ajudar e auxiliar muito nesse sentido, viu, Gabriel? E o mais importante é essa mudança do plano diretor que vai trazer novos projetos para a nossa cidade. Isso vai impactar e revolucionar o mercado imobiliário de Rio Preto. Justamente sobre o plano diretor, a minha próxima pergunta, né, com essa aprovação do plano diretor, que prevê, inclusive, a construção de prédios em bairros onde antes não era permitido, como a Redentora, se eu não me engano, a Maceno também. Qual que é a previsão do mercado imobiliário, né? Quais regiões da cidade podem ser diretamente impactadas, a princípio, com essa mudança? A mudança mais significativa é... Você já falou, Redentora, Maceno, Jardim Europa, Vila Diniz, elas vão poder ter construção de prédios, né? Vão ter potencial construtivo. A gente chama de recuperação, área de recuperação urbana. O próprio centro entra nessa. O centro estava restritivo nesse sentido já há alguns anos. Agora, com esse novo plano diretor, a gente impulsiona não só o centro e traz novas regiões aí para construção civil de verticalização, né? É o pessoal ficando mais próximo do centro, né? É uma nova perspectiva. A cidade é bastante horizontal, né, Gabriel? E você trazer verticalização para as regiões nobres e mais centrais vai auxiliar também o mercado imobiliário. E qual que é a estimativa que o Secovi faz sobre a expansão imobiliária com os novos lançamentos previstos para o ano de 2021 em Rio Preto? Tem uma estimativa estadual em torno de 10%, mas acreditamos aqui na nossa regional que a gente pode variar entre 10% e 15%, sem dúvida. Pela força do mercado, principalmente pelo impulsionamento do home office de pessoas de fora vindo para cá, por conta de ser uma cidade na área da saúde muito excepcional, muito boa, isso vai ser um atrativo para todo mundo. Bacana, Thiago. Você citou agora há pouco o programa Casa Verde Amarela, né? Para a nossa audiência entender, recentemente o presidente Jair Bolsonaro assinou o decreto que regulamenta o programa Casa Verde Amarela, que veio para substituir o programa Minha Casa Minha Vida.
Na prática, existe alguma mudança realmente atrativa para o mercado e para o consumidor nessa mudança do Minha Casa Minha Vida para o Casa Verde Amarela? Na verdade, ficou mais com uma alteração de nome para a nossa região, né? O impacto mais sentido é na região norte do país. É lá que o impacto da Casa Verde Amarela vai se consolidar mais. Para a nossa região aqui, para o interior de São Paulo, ele teve uma manutenção e uma renovação. Isso é fundamental para a continuidade do crescimento da nossa região no mercado imobiliário. E para a gente finalizar esse bloco aqui, uma pergunta para quem está pensando em comprar um imóvel em 2021, vale a pena comprar um imóvel esse ano em Rio Preto? Gabriel, eu não tenho dúvidas que é o momento certo para aquisição do imóvel. Essa taxa é muito baixa, é a mais baixa da história. Esperamos que ela se mantenha por um bom tempo. E isso é o ponto mais atrativo, na aquisição, né, do seu imóvel. Você hoje, por conta da economia, tudo que gerou a pandemia, né, a dificuldade financeira de muitas pessoas, você pode encontrar oportunidades de mercado também. Isso é relativo na hora da aquisição. Legal, Thiago. Agora a gente vai ouvir mais dois empresários de Rio Preto. O primeiro é o Jamil Nassif, diretor de novos negócios da Sete Par. E depois a gente vai ouvir o João Paulo Penteado, diretor regional da Build Desenvolvimento Imobiliário. Entendemos que o mercado imobiliário para 2021 vai ser um mercado muito promissor, principalmente na área de imóveis, né, residenciais, porque os juros estão baixos, proporcionam acesso a essa classe ainda que depende do juro baixo, da prestação baixa para o primeiro imóvel, né? Nós achamos que 2021 vai ser melhor que 2020, até pela perspectiva aí da vacinação, né, do Covid-19 também, vai fazer com que as pessoas tenham uma oportunidade de ter mais acesso à visitação dos plantões e tudo mais, e com isso o mercado volta a aquecer e volta a trazer melhores oportunidades para aqueles que precisam do imóvel. Sou diretor da Build São José do Rio Preto. O ano 2020 foi extremamente desafiador para o segmento da construção civil e para todos os empresários. Nós readequamos as obras com as medidas de segurança e o escritório foi para o home office. 2021, o segmento da construção civil será muito importante, porque as taxas de juros têm atraído muitos investimentos para o mercado imobiliário e os financiamentos mais acessíveis. Então, a construção civil será o grande motor da economia em São José do Rio Preto, também pela aprovação do novo plano diretor, que traz mais clareza à legislação e um planejamento urbano melhor. A Build vai lançar dois empreendimentos esse ano, com VGV de 150 milhões, e aumentar o número de empregos na cidade com as obras. Neste ano, desejamos muita saúde para todos. E um planejamento urbano melhor. Aí o pessoal comentando, né, basicamente o que a gente já tinha comentado, a questão das taxas de juros em baixa, né, mantidas em 2% ao ano, o novo plano diretor de Rio Preto e as perspectivas para o mercado imobiliário aqui na cidade. Thiago, você quer acrescentar alguma coisa sobre o que o pessoal comentou agora? Não, você vê o tamanho da diversidade, você vê o tamanho da diversidade, né, Gabriel, dos produtos e tudo que o pessoal vem posicionando. A gente fica bem animado com um 2021 bastante produtivo e que o pessoal que está querendo comprar um imóvel vai poder achar um que encaixe bem no seu perfil. Agora, falando até dessa questão de perfis de imóveis, né? A gente viu nos últimos anos a expansão do conceito de imóvel compacto, com áreas compartilhadas. Hoje, quais as tendências do mercado imobiliário aqui em Rio Preto, tanto nos segmentos econômicos, né, quanto naqueles de alto padrão? O que a gente observa de tendências no mercado? Olha, Gabriel, 2020 bastante desafiador, mas com poucos produtos verticais. Então, obviamente, oferta e procura. A procura foi maior pelo horizontal devido à sua oferta, né? Agora, a mudança do plano diretor, a gente tem uma tendência de verticalização,
tanto no econômico quanto no alto padrão. O alto padrão ele vem se consolidando vertical já há algum tempo, né? De maneira mais assídua. O econômico ele tem mais nas áreas menos nobres. A gente pode estar vendo uma nova tendência agora com essa verticalização do centro e das regiões adjacentes. A gente pode ver produtos econômicos chegando mais próximo do centro da cidade. Então, tudo isso é uma tendência. Agora, a questão é mais a manutenção da horizontalidade da cidade, né? Porque a gente tem uma oferta muito grande nesse sentido, mas podendo mudar muito bem, muito fortemente, durante 2021 com um novo plano diretor. Essa questão dos condomínios com áreas compartilhadas, você acha que fugiu, a questão dos condomínios com áreas compartilhadas, você acredita que tem algum impacto por conta da pandemia ou não? Agora com a vacina, isso volta... Não, ele acaba voltando a ser uma tendência, né? É a questão da comunidade. Aliás, eu acho que volta até mais forte no futuro. A gente vê aí mini mercados abrindo em todos os condomínios. O pessoal quer ter convivência. Esse distanciamento social precisa acabar logo, Gabriel. A gente tem que ter uma convivência social melhor, né? E, obviamente, o impacto direto vai ser sentido a hora que vier o próximo, o fim da pandemia. Mas é muito relevante isso para o mercado, os incorporadores, os construtores que estiverem fazendo isso, pensar nesse formato de comunicação social mesmo entre a sociedade. Sim. Com certeza. Realmente, a hora que a pandemia finalmente chegar ao fim, que a gente puder voltar, tirar a máscara e voltar a ter mais contato próximo com as pessoas, essas áreas compartilhadas realmente vão fazer muita diferença, né? Não é uma tendência que vai acabar por conta de um período desafiador como o da pandemia, né? Só um detalhe, Gabriel, que o imóvel não é um produto de consumo rápido. Sim, é um consumo para a vida inteira. Então, a gente tem a tendência de esperar essa convivência social no futuro. E isso vai ser bem relativo. Pô, eu vou querer conviver com os meus vizinhos, com a minha família, socialmente, né? Não, não nesse isolamento social. Sim. Então, como ele é um bem de consumo a longo prazo, a tendência é a manutenção desse tipo de produto. Eu acho que a mensagem que fica tanto para o mercado quanto para o consumidor que pensa em comprar um imóvel, é que esse período de pandemia vai passar, né? E a gente não precisa fazer as escolhas baseado no que está vivendo agora, né? Pode pensar lá na frente, né? Com certeza. Então, um ponto legal também é o home office, viu, Gabriel? Que a gente acabou não citando muito. Ele pode ser uma tendência pós-pandemia ou não ser. Vai depender do andar, né? Da pandemia. Isso impacta diretamente nos produtos finais. O que a gente tem visto, existe até alguns estudos de consultorias empresariais que mostram que muitas empresas viveram bem essa experiência do home office e vão adotar isso definitivamente, né? Independente de pandemia, tem empresa fechando escritório porque o home office funcionou. E aí é óbvio que dentro do imóvel você precisa ter um espaço adequado para isso, né? Perfeito, Gabriel. Tiago, vamos ouvir aqui as últimas duas participações do Marcelo Chibene, da Hugo Engenharia, e do Olavo Tarrafi, da Tarrafi. Vamos com o Marcelo. Olá, quero agradecer a todos, principalmente o Diário da Região, e cumprimentando pelo seminário. Bem, depois de 2020, a construção civil ter sido beneficiada pela não paralisação, permitindo assim a sequência dos cronogramas. Temos uma boa perspectiva nesse ano, em 2021, apesar da situação da pandemia nesse momento, com a manutenção das taxas, ou pelo menos não sobressaltos das taxas básicas, permitindo a continuidade de bom momento na nossa área, na incorporação imobiliária, no mercado imobiliário. Tanto que nós temos 2 a 3 lançamentos previstos para 2021 em São José do Rio Preto e um lançamento em Ribeirão Preto. Então, eu trago uma palavra de otimismo a todos. Um grande abraço, muito obrigado.
Olá, é um prazer enorme estar aqui, poder falar para um público tão seleto de empreendedores e poder dizer o que eu penso sobre a perspectiva do mercado imobiliário de 2021. A Tarrafa é uma empresa de mais de 40 anos nesse setor e ela preza muito pela confiabilidade, pela credibilidade dos produtos, porque é uma decisão de longo prazo, é uma decisão de uma vida. Portanto, a gente acredita sim que vai ser pujante para a economia, mas a gente aconselha que o setor tenha muita responsabilidade em fazer produtos que o mercado possa sentir que no longo prazo vai ser um bom negócio. Então a gente acredita que o Brasil é um país com potencial enorme de crescimento e o nosso setor, que é um bem de raiz, é um setor muito importante de geração de emprego, de promoção da economia e etc. Temos essa responsabilidade de fazer com que esse setor corresponda às expectativas. 2021 vai ser melhor que 2020, que por sinal foi melhor também que 2019, mesmo durante a pandemia. Para encerrar, eu quero citar aqui um provérbio muito conhecido que numa jornada de longo prazo a gente começa sempre com o primeiro passo. Então, para quem quer realmente fazer um futuro de credibilidade, precisa começar bem, começar certo. Desejo a vocês aí um 2021 muito bom e que o Brasil encontre seu caminho de desenvolvimento. Aí os depoimentos do Marcelo Chibene da Hugo Engenharia e do Olavo Tarrafe da Tarrafe. A gente ouviu aqui vários empresários, estamos aqui com o diretor regional do Secov SP, Thiago Ribeiro, que está comentando aqui também sobre as perspectivas para o setor imobiliário em 2021, lembrando que todos esses vídeos também ficarão disponíveis posteriormente em nosso YouTube e também aqui no Facebook. Lá no YouTube você vai, a gente vai fazer uma pequena edição para corrigir algumas falhas aqui da live, mas para o vídeo ficar completo lá no YouTube. Thiago, algum comentário para a gente encerrar? Não, trazendo a palavra desses empresários que vocês apresentaram, nos traz mais otimismo e uma perspectiva muito boa para 2021. Esperamos aí cada dia mais melhorar o mercado imobiliário e a gente possa atender cada dia melhor os nossos clientes. Thiago. E aí colocar à disposição sempre a regional, viu, Gabriel? O Secov está sempre à disposição do diário. Legal, Thiago. Muito obrigado. Mais uma vez, obrigado pela sua participação. A gente encerra agora a primeira live do especial Perspectivas 2021, Diário da Região. Lembrando que ao longo da semana a gente vai falar sobre outros setores, amanhã sobre educação, na quarta-feira sobre saúde, na quinta-feira sobre o setor do varejo, do comércio e na sexta-feira sobre o agronegócio aqui na nossa região. Muito obrigado para vocês, por vocês que assistiram aqui a nossa live até agora. Lembrando que esse vídeo vai ficar disponível no YouTube, né? Algumas falas aqui que ficaram, o áudio não ficou muito bom, a gente vai fazer essa correção lá no YouTube, vai ficar tudo perfeito para vocês acompanharem. E já aproveito e faço um convite para vocês. No dia 31, próximo domingo, teremos uma edição especial, né, com um caderno especial incluído no Jornal Diário da Região sobre as perspectivas para 2021. Nesse caderno a gente vai trazer todo o material que foi discutido aqui nessas lives, todos os assuntos que foram discutidos nessas lives aqui que a gente vai fazer durante a semana, né, a gente vai fazer um compilado de tudo isso, né, numa edição para ficar marcada aí para a história de Rio Preto, né, os empresários da cidade traçando suas perspectivas para o ano de 2021. É isso aí, muito obrigado pela participação de todos. Até amanhã. Tchau, tchau.